Yemem larsarı vay. Poi ça vixen. Tu m'es prêt? Monkey! Não, puto, bora. Squad, o squad ganha, o squad ganha. Deixa ficar vivo. Aí é bem. O Among Us está a empurrar toda a gente, cabrão, é mesmo impostor. Olha o gajo, olha o gajo, olha o gajo. Olha! Ai, ai, ai. Ai, ai. Ai, ai. Ai, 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 ai. Deixa-lhe o bait, deixa-lhe o bait. Isto é o jogo mais tryhardo. Olha, olha o slime em game. Ai, eu não estou a perceber nada, puto. Já não estou a perceber nada, o que é que está a passar? Ai, vai, foda-se. O gajo do Among Us dava, puto, também é tryhardo. Eu não dá barulho, puto, vai dar alto. Nas tryhardas também.